grito eu, perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira ou de ló, essa vida comprida a só. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina minha escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina minha escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventura. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sejam todos bem-vindos, que Deus abençoe todos vocês. Muito obrigado. Simbora, sim! Pensando bem, não me arrependo do que fiz, tudo valeu. Por um momento fui feliz, mas não faz mal. Na vida tudo tem um porquê. Deixei me levar.
como um raio que já passou. Foi como a lua solta no ar, que ilumina e volta a apagar. Eu sei, eu sei, que um dia vou te encontrar outra vez. Pensando bem, não me arrependo do que fiz. Tudo valeu. Por um momento fui feliz, mas não faz mal. Na vida tudo tem um porquê. Deixei me levar por você. Foi de repente, você mudou. Foi como um raio que já passou. Foi como a lua solta no ar, que ilumina e volta a apagar. Foi de repente, você mudou. Foi como um raio que já passou. Foi como a lua solta no ar, que ilumina e volta a apagar. Ainda está por vir alguém com teu sorriso, e me tire do sério, fale o que eu preciso, e arranque essa dor que possa me curar. Eu sonho toda noite, penso o dia inteiro. Uma hora é saudade, outra é desespero. É fato que eu te amo, não dá pra negar. Você nunca me ouviu, não soube me dizer o que acontecia entre eu e você. Não me deu outra chance para te provar. Me perco nesse teu jeito tão deslumbrante. É coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pego a chorar. Em cada lugar que eu olho, eu vejo se te encontro. Se me desse outra chance, eu estaria pronto pra te dar o valor que não pude te dar. Lembrando lá do comecinho da minha carreira, era isso que rolava. Você nunca me ouviu, não soube me dizer o que acontecia entre eu e você. Não me deu outra chance para te provar. Me perco nesse teu jeito tão deslumbrante. É coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pego a chorar. Se me desse outra chance, eu estaria pronto pra te dar o valor que não pude te dar. Me perco nesse teu jeito tão deslumbrante. É coisa de outro mundo, é tudo fascinante. Me lembro dos momentos, me pego a chorar. Se outra chance eu estaria pronto pra te dar o valor que não pude te dar. Tararum, tarara. We'll be right back.
Chega mais perto, vai, quero te encontrar. Quero saber onde você está. Chega mais perto, vai, quero te ouvir falar. Fala de amor pra quem não sabe amar. Não quero mais saber de nada. Nem ter que te encontrar e fugir na hora errada. Entenda, a melhor saída é te ter de vez na minha vida. De um romance, compra um livro. Se quer felicidade, vem viver de novo. Mas se quer amor, tá a fim de um romance, compra um livro. Se quer felicidade, vem viver de novo. Mas se quer amor, Júnior 2, lembrando os LST, lá no comecinho, lembra? Bom demais, hein? De todas as loucuras que eu fiz na minha vida, a maior foi deixar você. Você bem que avisou. E o bobo aqui ficou sozinho querendo te ver. Você se foi e já faz muito tempo que eu estou sofrendo. Ainda continuo te querendo. E essa vontade de você que aumenta mais e mais a cada dia. Coração que chora, dor que não melhora. Solidão castiga o peito toda hora. E a minha consciência me faz ver que eu errei. Naquele dia, perdoa amor, perdoa amor, perdoa e volta pra mim. Perdoa amor, perdoa amor, não dá mais pra viver assim. Perdoa amor, perdoa amor, perdoa e volta pra mim. Perdoa amor, perdoa amor. Todas as loucuras que fiz na minha vida, a maior foi deixar você. Carne é fraca, não sou de lata. O corpo pede, eu vou obedecer. É meu instinto, tudo que sinto. Eu vou em busca do que dá prazer. Me deixei levar. Ah, foi de momento, não foi sem querer. Recebi no ar aquele cheiro que vem pra me enlouquecer. Se me controla, te pego, te abraço, te beijo na boca. Você se segurando, me diz não ser louca. Quer ter tudo no seu tempo, tudo no certo momento. Ai, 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 se me controla, te pego, te abraço, te beijo na boca. Você se segura. Você se segurando e diz não ser louca. Quer ter tudo no seu tempo, tudo no certo momento. Ai, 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 se me controlar. Te pego, te abraço, te beijo na boca. Você se segurando e diz não ser louca. Quer ter tudo no seu tempo, tudo no certo momento. Ai, ai, ai. Bom demais! Você tá doido? Sejam bem-vindos à nossa live. É um prazer imenso estar cantando pra vocês aqui mais uma vez. Lembrando que, gente, a nossa primeira live foi um sucesso. Sucesso de doações também. Então, conto com a ajuda de vocês. Quem quiser doar, ajudar a gente aí.
Vamos que vamos ajudar as pessoas que precisam, beleza? Isso aqui foi feito com muito carinho pra todos vocês. Essa banda maravilhosa. Obrigado, meninos. Os caras mais top estão aqui. Obrigado, viu? Tamo junto. Agradecer também toda a galera do Boteco Snooker Bar. Você que não conhece essa casa linda, maravilhosa ainda, tem que conhecer. Essa casa é top. Beleza? Mandar um abraço aí pra família Evalim, que tá online vendo a gente aí. Um grande beijo. Paulinho, Fabiana. Calma, Valente. Calma, Valente. Calma, Valente. Rapaz, suei. Calma, calma. Deixa eu respirar um pouco. Vamos demais. Simbora. Alguém me disse que você falou que acha graça ter pena de mim, que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. E ao telefone não me atende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é que liga no meio da noite, diz que está sozinha? Quem é que nos seus braços fala que é só minha, e chora de emoção na hora do prazer? E que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo falando meu nome, confessa que você não sabe me esquecer. Não tem nada a ver, você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, seu corpo diz que sim. Não tem nada a ver, a boca que me beija, a mão que me apedreja, se deita em minha cama depois de semanas, que não me quer, mas vive atrás de mim. Já cansei de avisar pro meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. O amor quando é demais é um campo minado. Se explodir um adeus, coração sai machucado. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo. Sei que é um perigo, posso me machucar. Vai com calma, coração, te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. O amor é lindo, mas é perigoso, te cuida, coração. É assim, coração apaixonado só quer amor, não tem medo de nada, não sabe o que é certo, não sabe o que é errado, só quer amor. Coração apaixonado, coração apaixonado só quer amor, não tem medo de nada, não sabe o que é certo, não sabe o que é errado, só quer amor. Coração apaixonado. Seu cabelo preto se espalhando sobre mim, sua boca pedindo beijo, aumentando meu desejo. Não demora, vem pra mim. Quando você chegar, vai se perder no meu olhar. Eu sei de tudo que se passa nessa sua vida. Eu sei que assim como eu, você não está feliz. Eu sei que às vezes penso em mim quando está sozinha. Isso prova que esse amor tá criando um raiz. Em todo caso, perde o medo e curte essa paixão.
que entra pela porta da frente do meu coração. E vê se larga de besteira, tô aqui dando bobeira, querendo te amar. E já faz tempo que eu te quero, há quanto tempo eu espero. Vê se para pra pensar, tô com saudade do seu beijo, desse seu cabelo preto se espalhando sobre mim. Sua boca pedindo beijo, aumentando meu desejo. Não demora, vem pra mim. Quando você chegar, vai se perder no meu olhar. Eu sei de tudo que se passa nessa sua vida. Eu sei que assim como eu, você não está feliz. Eu sei que às vezes pensa em mim quando está sozinha. Isso prova que esse amor tá criando raiz. Em todo caso, perde o medo e curte essa paixão. E entra pela porta da frente. Eu sei de tudo que se passa nessa sua vida. Eu sei que assim como eu, você não está feliz. Eu sei que às vezes pensa em mim quando está sozinha. Isso prova que esse amor tá criando raiz. Em todo caso, perde o medo e curte essa paixão. Que entra pela porta da frente do meu coração. E entra pela porta da frente do meu coração. Pela porta da frente do meu coração. Bom demais! Que prazer estar aqui com vocês. Agora. Mandar um abração pro Thiago e Arielle, estão assistindo a gente aí? Como é que tá aí? A galera tá comentando, tá participando bastante? Toda a minha família, os meus amigos, meus primos. Tamo junto, obrigado pela presença, minhas tias. Mandar um grande beijo também pra minha avó, 94 anos, e tá assistindo minha live lá. Beijo, vozinha, te amo muito, viu? Alô, Casca, grande beijo pro seu Casquito também. Toda a galera que frequenta lá, né? Nossos amigos das Cocheiras. É isso aí. Nossos amigos cantores também. Queria agradecer aqui Alexandre Alber, Gabriel Viana, o cara que ajudou a gente muito nessa live. Tamo junto. O Lucas Araújo, né? Cantor. E um abraço muito especial queria mandar aqui para o nosso parceiro Lucas Madela, tá bom? Nosso amigo violeiro, um grande beijo para você, meu irmão. Que Deus te abençoe, fez uma live linda. Espero a sua próxima live, tá? Nossos amigos também, Ed e Júlio, um grande beijo para vocês, meus irmãos. Aprendi muito com esses caras. Ed e Júlio, um grande beijo, viu? Amo vocês. Vamos que vamos. E todo mundo que está assistindo, um grande beijo para vocês. Vamos que vamos, que está só começando, tem muita coisa boa. Lembrando que daqui a pouquinho, participação do nosso parceiro e pai do nosso produtor, Alan Dias, o pop do forró. Vai fazer umas modas com a gente aqui também? Muito obrigado. Simbora de música, né? Tem muita coisa pra rolar, muita coisa pra acontecer. Tá só começando. E vamos que vamos. Rapaz, agora chegou a hora daquelas lá, né? Que a gente tocava quando a gente era músico. É. Quando tava no auge. Tipo isso aí mesmo. Vê se a gente lembra, né? Simbora? Simbora de sucesso. Sextou. Com S de saudade, hein? Vê! É, olha eu aqui, na vida de solteiro que eu sempre quis. É, eu consegui a liberdade de poder chegar e sair. Mas você deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Se estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que se dava na cama. Nem o DJ toca sua voz sonando que te ama. Se estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que se dava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Se eu sou com S de saudade, é,
ter jogado praga em mim. Eu não quero viver, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Se estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas deixou que cê tava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Se estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o show que cê tava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Se estou com S de saudade, cheio de balada na cidade, mas nenhuma delas tem o... Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Se estou com S de saudade, eu sou com S de saudade. Fazendo mesmo com raiva de alguém do mesmo jeito, que tá procurando se acalmar em um beijo alheio. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar, mas é que eu descobri que você tava lá, me obrigando a terminar. A briga foi feita, alterada, teve tudo que tem na discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração, eu não tava terminando não. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar, descobri que você tava lá, me obrigando a terminar. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem em uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. Você confunde o seu coração, eu não tava terminando não. Essa aqui é a seguinte. Quem ainda não escutou, essa aqui é minha música, chama Se Me Viu Mentiu,
Entra aí no YouTube depois, depois da live, tá? Só depois da live. Vai escutá-la aqui agora. Primeira mão. Simbora então, de Se Me Viu Mentiu. Mais ou menos assim. Alô, Caio Juruna. O Caio lá do... Eu falo Caio do Juruna. Mas não é Juruna. Caio, meu parceiro Caio. Alan e Jeffers, diretamente de Londres. Muito obrigado, meus amigos, pela presença na nossa live, viu? Grande beijo pra vocês, saudade, viu? É isso aí, gente. Bora. Quem quiser fazer sua doação, entra aí. Faça sua doação. Ajuda a galera que tá precisando. Nossa primeira live foi um sucesso de doações. E essa também tenho certeza que vai ser. Então, conto com a ajuda de vocês. Sim, para de música, tá só começando. Vamos assim. Se Me Viu Mentiu, essa música de autoria minha. Vamos que vamos. A sua amiga me falou que me viu na balada, curtindo a noite com uma mulherada, tomando cachaça só na curtição. Enquanto você tava em casa, pensando na gente, deitada no quarto, toda carente, linda e apaixonada, querendo viver. Amor, essa sua amiga mentiu quando disse que me viu. Eu não vou mais pra curtição. Ela se enganou, confundiu alguém comigo. A roupa era igual, cabelo parecido. Eu não fui pra balada essa noite, não. E se me viu, mentiu. E se tem foto, é montagem. Não fui pra zoeira, eu não gosto de sacanagem. Se me viu, mentiu. E se tem foto, é montagem. Eu sou comprometido e não vou mais pra fuleira. Amor, essa sua amiga mentiu quando disse que me viu. Eu não vou mais pra curtição. Ela se enganou, confundiu alguém comigo. A roupa era igual, cabelo parecido. Eu não fui pra balada essa noite, não. E se me viu, mentiu. E se tem foto, é montagem. Não fui pra subir, eu não gosto de sacanagem. Se me viu, mentiu. E se tem foto, é montagem. Eu sou comprometido e não vou mais pra fuleiragem. Se me viu, mentiu. E se tem foto, é montagem. Eu não fui pra subir, eu não gosto de sacanagem. Se me viu, mentiu. E se tem foto, é montagem. Eu sou comprometido e não vou mais pra fuleiragem. Se me viu, mentiu. Se tem foto, é montagem. Beijão pra vó, Dona Maria, tia Sô, a Rafa, Lili, minha sogra, um grande beijo também. Deus abençoe. Tem mais? Daqui a pouco. Daqui a pouco. Simbora! Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Eu só tô te amando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorriso durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo jeito que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela, bebendo e esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera.
sentou numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela, bebendo, esperando a cera que cê vai levar dela. E fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Toca a gaita! Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertence. Ele só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorriso durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem especificar. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela, bebendo e esperando a cera que cê vai levar nela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela, bebendo, esperando a cera que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Sabe, hein? Si menor, né? Vai cair aí, né? No início foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado. Não precisa ligar mais. Só que fui eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto eu trava o cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de voltar. Pro final, eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto, eu tava o cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de voltar. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha, disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora, sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta.
tá de volta. Queria mandar um abraço especial, galera do interior que tá assistindo a gente, galera de Adamantina, região, Panorama, Mirandópolis, todos os nossos parceiros. Muito obrigado pela presença aí na nossa live, meu irmão João, a Jéssica, todos os meus irmãos, o Léo, a Duda, o Felipe. Mandar mais um, isso aí eu já falei, né? Falei. Mandar um abração para todos os meus amigos que estão assistindo, toda a galera que curte o nosso trabalho, obrigado pela presença aí. Pessoal da Romaria de Santo Amaro, um grande beijo, que Deus abençoe todos vocês. Romaria Santamarense Feminina também, um grande beijo a todos vocês. Todas as Romarias que acompanham e curtem meu trabalho, sempre contratam a gente para cantar nos eventos. Muito obrigado pela presença de vocês, pelo carinho e por estarem aqui curtindo com a gente essa live maravilhosa, tá bom? Foi preparada com muito carinho para vocês. Se a gente errar alguma coisa aqui, desculpa, a gente teve muito tempo de ensaiar. Vamos meio que na raça, mas vai dar tudo certo. O Adriano, meu parceiro, e a Paula, né? Estão assistindo, muito obrigado pela presença. Ele falou comigo esses dias, saudade de você, irmão. Fica com Deus, viu? Simbora? Simbora de música? As guitarras, Rafa Luca, Matheus Coelho. Você vai rir quando eu pedir pra me fazer mais um favor. Deixa eu sonhar, acreditar mais uma vez num grande amor. Mente que eu finjo que acredito no seu coração. Conto uma mentira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. Mente que eu sou o sonho lindo que você sonhou. Que a vida inteira você me esperou. Basta o seu sorriso pra me ver feliz. Só um beijo e nada mais. Pra deixar você em paz e encontrar perdida. Só um sonho e nada mais. Depois disso tanto faz. Uma noite pra esquecer de uma vida. Minha estrela perdida. Mentira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. Mente que eu sou o sonho lindo que você sonhou. Que a vida inteira você me esperou. Basta o seu sorriso pra me ver feliz. Só um beijo e nada mais. Pra deixar você em paz. Pela perdida. Só um sonho e nada mais. Depois disso tanto faz. Uma noite pra esquecer de uma vida. Só um beijo e nada mais.
palmas pra esses músicos aí de casa, gente. Tem que bater palmas, porque você tá doido. Lindo demais. Quero falar aqui agora o seguinte. Agradecer mais uma vez nossa patrocinadora oficial, Maria Rodrigues. Maria Rodrigues, tá aqui a joia do sorteio. Gente, vocês não acreditam. Eu caí, ó, o trem. Eu sou muito grosso com essas coisas. Tá aqui a joia do sorteio. E o vencedor tá aqui, bicho. Como é que pode? Pra quem não sabe, quem ganhou o sorteio foi Daniel Ozaki. A gente fez a live lá no Instagram. E ele ganhou. Acho que eu vou sortear de novo. Não? Então, quero agradecer mais uma vez, Maria Rodrigues. Muito obrigado. Entra lá nas redes sociais. Cachaça Mariazinha. Maria Rodrigues Joias. Tem muita coisa boa pra vocês lá. Tem cachaça, tem vinho. Tudo de muita qualidade, tá? Tem o delivery também. Então, vocês entrem lá. Peça. Entre em contato. Pode pedir que delivery, tá, galera? E eu confirmo pra vocês a qualidade. Se for ruim, pode deixar que eu pago. Garanto pra vocês, tá bom? Não se esqueçam, então. Cachaça Mariazinha. Vinho Mariazinha e Maria Rodrigues Joias. Olha essa joia aqui que bonita também, rapaz. Dá uma olhada. Esse trem aqui. Ó. Dá pra ver aí? Tem que levantar mais aqui? Aí, ó. Ó que joia bonita. Então, entra em contato lá. Tem muita coisa boa, tem muita joia maravilhosa pra vocês lá, beleza? Muito obrigado. Simbora de música, então? Eu não lembro como é que começa esse trem, mas vambora. Hoje cedo eu chorei, acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Ainda não consegui te arrancar daqui do meu peito. Volta e vem dar um jeito nesse desacerto do meu coração. Eu não posso fingir, nem tampouco mentir pra mim mesmo. É caminha sem rumo a esmo, pois você ainda é minha direção. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Mas o que fazer se só dá você na minha vida? Queria agradecer FM Filmes, que tá aqui com a gente fazendo essa live top. Gente, a qualidade tá top aí pra vocês. E Pix Áudio também, tá bom? Paz. E Pix Áudio também, fico todo confuso. Então, mais uma vez, agradecer FM Filmes, top demais, obrigado. Nossos parceiros aqui, top, qualidade top. Pix Áudio, não, sem palavras pro áudio também, tá top demais. Muito obrigado, viu? Obrigado. Obrigado de verdade. Tá muito top mesmo. Espero que esteja essa qualidade que tá aqui pra gente. Espero que esteja pra vocês aí em casa. Tá bom? Tá muito top mesmo. E simbora de música, né? Simbora de música? Bora lá?
fazer de novo pra acertar, vai. Outra vez eu cheguei tarde e te encontro acordado, e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outro alguém e o sono de outra cama, mas me abraça com ternura e jura que me ama. Esquecido tanto nos lugares onde andei, já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa e tão minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade. Lugares onde andei, já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa e tão minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade. Hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você faço amor de verdade. Júnior Torres, parte 2, com apoio de Maria Rodrigues, Cachaça Mariazinha, Vinho Mariazinha, Madeira Rodrigues Joias. Rapaz, eu vou cansar essa primeira parte, hein? Tá bom aí de casa, gente? Fala com a gente aí nos comentários, como é que tá, se a qualidade tá legal. Bom, tô elogiando, ai que bom, gente, muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo, que Deus abençoe vocês. E vamos que tem muita coisa, daqui a pouquinho nosso parceiro Alan Dias, sacudir esse trem aqui. Mandar um abraço especial pro meu padrinho Juliano, minha madrinha Vanessa, Matheus, a Maria, o Thiago. Deixa eu falar do Thiago. Thiago Rações, cara. Ó, vou falar o nome aqui, eu duvido a banda não dar risada. Thiago Rações. Não.
Não dá, né? Tiago Rações, o que você acha dele? Não dá, né? Tiago, mas eu falei pra ele, Tiago, ele falou assim, Júnior, você não vai falar mal de mim de novo não, né? Não vou não, meu irmão. Quero agradecer a você pela sua amizade, pela sua parceria. Obrigado, viu? Esse é o irmão que a vida me deu. Tiago Rações, sempre junto, muita história, hein? Se eu juntar Tiago de Santa Mara, se juntar o Elzasco, né? Se juntar o tanto de história que ele tem, vixi, vai fazer uns 3 livros aí. Coisa demais. Então, grande beijo, meu irmão. Obrigado, viu? Calma. Agora pode falar. Mandar um abraço especial para toda a comissão da Romaria de Santo Amaro, Angélica, Elmi, Ronaldo, toda a galera da comissão, muito obrigado, viu? Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela presença na nossa live, que Deus abençoe sempre. Romaria Santamarense Feminina, muito obrigado também, que Deus abençoe vocês, obrigado pelo carinho. E sem esquecer, né, aqui do... Rapaz, eu tô numa sede de tomar uma dessa aqui, mas não pode não, que na outra live, né? A galera falou, ei, né, cachaça Mariazinha pegou você, mas foi só no final, né, gente? Tô só no suco e na água. Mandar um abraço especial pra galera do Ceará. Oh, aí sim, hein? Toda a galera do Ceará, a família do Giovanni lá do Ceará. Pro tio Chicão. Bom demais, hein, gente? O pessoal tá acompanhando em peso lá, hein? Pessoal de Fortaleza. É, teve uma moça que mandou mensagem pra mim aqui, se não me engano, é a família Ferreira, lá de Acaraú, se não me engano. Um grande abraço. Sargento Pires, lá do Ceará também. Um grande abraço, que Deus abençoe, viu? Toda a galera que eu conheci no Ceará, que recebeu eu muito bem aí. Foi chique demais. Uma viagem que eu fiz que... Nunca vou esquecer a recepção de vocês comigo, viu? Muito obrigado. Bora, Giovanni, quer mandar algum beijo? Beijo pra minha esposa maravilhosa, Silvia Braga. Ai, que tudo! Tá ali também, meu filhinho Miguel. Aí. Minha família tá nem aí também, tá, mas, nem não, aqui, mas ela tá escutando que eu sei. Tá bom? Acho que ela deu um perdido, hein? Tô brincando. De nada. Minha família em peso também tá aí assistindo também. Isso aí. Manda um abraço pro tio Chicão, já mandei? Tio Chicão. Tio Chicão, toda a família, Luziane, as meninas, grande beijo pra vocês, Deus abençoe. E simbora de música, então? Que hoje a gente tá. Hoje a gente tá falando menos nessa live do que na outra, né? Essa aqui a gente tá mais música, né? Tá bem musical essa aqui, né? Tá bem. Ficou bem produzida, não ficou? As músicas que a gente fez até agora? Ficou legal. Bora então? Bora lá. Essa aqui quero oferecer. Meu papai Vicente tá em casa assistindo. Sem chorar, hein? Simbora. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonado, eu estou desesperado, feito uma estrela sem o céu. Sei que já é madrugada e o meu sono que não vem. Será que me convém sair assim, cortando a estrada, conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém? Será que me convém? Ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, um amor diferente, olhar de serpente é um doce veneno e me satisfaz. Conversando com a solidão,
pra encontrar um certo alguém. Será que me convém? Ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é um doce veneno e me satisfaz. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, um amor diferente, olhar de serpente, é um doce veneno e me satisfaz. Bate palma em casa, ê! Tem vontade de chorar essas motos. Ou vontade de tomar uma cachaça, Mariazinha. Adora mais você. Começa aí. Você lembra, né? Queria mandar um abraço especial para nossa parceira também nessa live. Uma loja chamada Tocaia Horse. Beleza? Entrem lá no Instagram, sigam lá, Tocaia Horse. Daqui a pouquinho a gente... Cadê o pessoal aqui que tá na produção da gente? Traz aqui para mim o trem. Vou mostrar para vocês. O que vocês já acham, banda? Vamos, ó que chapéu maravilhoso. Lindo, hein? Queria, Matheusinho? Chique, né? Rapaz, tô achando que vou ficar com ele pra mim. Tocaia Horse forneceu presente de chapéu. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer sorteio, vamos fazer um leilão dele. Leilão? Leilão. Leilão? Eu apoio o leilão. Bom, então eu já vou dar o primeiro lance, R$150. Fechou? Matheus dá o segundo lance? Então, primeiro lance, lembrando que o dinheiro vai ser convertido em alimento, tá, galera? Na outra live a gente fez o leilão de uma cela, então vai ser convertido em alimento, beleza? Então, já vamos começar com o lance de R$150, tá bom? Para começar, e vamos reverter tudo isso em alimento, vai ser top demais. Conforme a galera for dando os lances, vai passando pra gente aqui, a gente vai falando, fechou? Então, coloca aí atrás, por favor, ali ó, em cima do balcão. Pega na copa aqui, bebê, ó. Aqui, ó. Aí... Isso. Então, bora ajudar quem tá precisando e muitas famílias aí a serem ajudadas, beleza? Então, bora ajudar aí no lance do chapéu. Um valor simbólico, galera, pra gente poder ajudar essa galera que tá precisando, beleza? Então, mandar um abraço especial pra galera do Bar do Bigode, da Zona Norte. Grande beijo pra vocês, Deus abençoe, viu? Obrigado pela presença, Lobagará. Obrigado pela presença na nossa live. Simbora de música, então? Tá no meu paladar, tá no meu olhar olhando. Seu amor, meu amor, me calatejando em mim. Tá no meu coração, na luz do aluando. Fui me entregando, dessa vez me pegou,
nunca foi tão bom assim. Quando não tô legal, se sou mal eu te chamo. Quando me sinto em paz, eu te amo, te amo. Tô a fim de ficar com você mais uns 500 anos. Vem cá, menina, vem dizer que me ama. Na vida, na morte, na dor e na cama, o meu corpo precisa do seu e a minha alma te chama. Ah, eu adoro amar você. Como eu te quero, eu jamais sei. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, amor que não tem fim. Quando não tô legal, se sou mal eu te chamo. Quando me sinto em paz, eu te amo, te amo. Tô a fim de ficar com você mais uns 200 anos. Vem cá, menina, vem dizer que me ama. Na vida, na morte, na dor e na cama, o meu corpo precisa do seu e a minha alma te chama. Como eu te quero, eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, amor. Como eu te quero, eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz ver. O amor que existe entre nós é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer, amor que não tem fim. Paulinho acabou de dar lanche R$200 no chapéu, hein? 220. Vera, 220 no chapéu. Rapaz, eu tô meio perdido aqui hoje. O Giovanni fala no meu ouvido, a Daniel fala no meu ouvido lá e a produção fala aqui. Então vamos devagar, gente, comigo. 220, Vera, é isso? Vera, 220 no chapéu, muito obrigado. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Uma cajibrina, né? É, você não é fácil não, viu? Mais uma vez agradecer a vocês aí pelo carinho. Obrigado, viu, pela presença na nossa live aí. Galera, tá tudo certo aí? Tá legal? Como é que tá a qualidade? Nossa, sério? Quero agradecer mais uma vez FM Filmes, Pix Áudio. Nosso parceiro puxou aí, top demais. O som ficou chique demais, a imagem tá maravilhosa. Tô vendo aqui de relance aqui um pouquinho. Parece que tá bonita as coisas aí, hein? Eles me deixaram até mais bonito, rapaz. Olha. Você tá doido? Pessoal do Secov, quero mandar um grande abraço pra Lani. A chefe mais maravilhosa que eu já tive. Né? Na época que eu trabalhava no escritório. Então, um grande beijo pra Lani. Me ensinou muita coisa como pessoa, como profissional. Então, um grande beijo. Lan, se você estiver assistindo, acredito que esteja. Então, um grande beijo. Tá bom? Simbora! Woo!
terminando tudo entre eu e ela. E diz que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarado uma boa. Como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Disse poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? E não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda me... Te amar assim, se decida. Minha timidez tem que ter um fim. Se não errar, não é mais, se errar. Preciso beber. Ficou olhando pra cara do outro, com medo de falar. Pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra te fazer feliz só tem uma saída. Fazer você ficar de vez na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Eu te amo. Toda noite o meu sonho é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim. Agora vai. Tem que sair mais essa festa. Se a gente não errar, né? Nós tem que errar um pouquinho, né? Pra ficar engraçado, senão. Rapaz, essa aí machuca, hein? Essa machuca o coração da galera. Mais uma vez agradecer aqui. Nossa patrocinadora, Cachaça Mariazinha Vinho Marizinho. Ó, você que tá em casa aí. Falei na outra live, rapaziada. Vocês não estão entendendo. Compra um vinho pra dar uma ajeitada na vida. Entendeu? Para de ser besta. Compra um vinho. Você que tomou uma cachaça, toma uma cachaça. Vai ter mais sorteio? Vai ter mais sorteio? É, então, o pessoal que tá fazendo a doação, a gente vai fazer um sorteio a essa galera. Tá fazendo doação de uma cachaça e outro vinho? Duas pessoas vão ganhar. Uma vai ser a cachaça e outra vai ser o vinho. Então, beleza. A galera que fizer as doações, um vai ganhar a cachaça e a outra pessoa vai ganhar o vinho. Então, beleza? Como é que tá? O QR Code tá certinho na tela aí pra galera? Do lado direito? Então, meu lado esquerdo, meu lado direito. Tá aqui, tá? O QR Code tá por aqui, do lado direito. Entrem lá, galera. Entrem em contato com a galera da nossa produção. Da Live Junior Torres, faça a sua doação.
Nossa primeira live foi muito top em questão de doações. A gente conseguiu aí um pouco mais de 3 toneladas de alimento. Tá lá no nosso Instagram. Deixa eu ajeitar aqui, quer ver? Calma, ó. Agora eu vou vir mais pra cá. Depois de um tempo ele ajeita. Aí. Tá aqui desse lado aqui. Pronto. Entra lá, faça a sua doação. E vamos que vamos ajudar quem tá precisando. Mandar um abraço especial pra família da Mayara, que tá assistindo a gente em peso lá, né, Mar? Mayara, namorada do Alanzinho. Fechou? E vamos que vamos de moda, né? Espero que o som esteja gostoso pra vocês. Dessa live a gente decidiu fazer um pouco mais musical, muito mais músicas pra vocês. E conversar, claro, é muito importante a gente falar, mas também deixar registrado esse show especial que a gente preparou pra vocês. Preparando muita coisa diferente também, daqui a pouquinho vai rolar. Daqui a pouquinho tem Alan Dias pra fazer umas modas boas com a gente aqui. E simbora, que essa aqui é sucesso demais, eu amo de paixão. Essa é boa demais. Essa é boa, hein? Estou sozinho, livre outra vez. O amor se desfez, não deu em nada. Você e eu, tudo aconteceu. Não fui nada mais que um degrau na escada. Pensamentos absurdos, caiu o meu mundo. Ainda estou sentindo falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir a minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra me fazer feliz, que queira tudo aquilo que você não quis. Que saiba dar valor ao meu amor e que me queira ver. Não tem mais volta, foi ponto final. Quebrou o cristal, não tem mais conserto. Pensamentos absurdos, aí o meu mundo. Ainda estou sentindo a falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir a minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra te fazer feliz, que queira tudo aquilo que você não quis. Que saiba dar valor ao meu amor e que me queira ver. Pensamentos loucos e povoam esta minha solidão. O sonho disse não. Ainda estou sentindo a falta de você. Ainda estou sentindo a falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir. Alguém pra me fazer feliz, que queira tudo aquilo que você não quis. Que saiba dar valor ao meu amor e que me queira ver. Bate pau em casa aí, gente. Agora perdoou, hein? Depois dessa aí, perdoou. Bora que bora. Aê, nós, eu não aguento. Eu
chego em casa já é de manhã. Depois de uma noite de amor, o pensamento não sai. Se eu pudesse voltar atrás pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, no seu mar azul. Então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero. Na minha camisa o seu batom, do nosso amor. Mas o que eu vou fazer pra esquecer você? Sei que não vou mais te ter. Pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero. Seu prazer, o seu mar azul, e não acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, o seu mar azul. Como quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como quero te abraçar loucamente. Olhar dentro dos seus olhos e dizer: não vivo sem você. O tempo passa, cai a noite, o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Ah, eu sonhei nas noites vagas com teu amor. Provei teu beijo, magoei minha dor. Esquecer não deu. Pensei que fosse mais sorte que esse amor. Oh, minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo tempo e eu não esqueço de te amar. Passo tempo e eu não esqueço de
amar. Ai. Oi. Galera, vamos fazer o seguinte, bora levantar uma hashtag aí, hashtag Live Junior Torres. Bora levantar essa hashtag aí então, igual na live passada, hashtag Live Junior Torres, entra lá. Manda pros seus amigos, manda pra galera, espero que vocês estejam curtindo aí de casa, espero que a qualidade seja boa. Porque, gente, aqui tá top demais. Marca eu lá, tá? Faz a postagem, você que tá assistindo em casa, posta a foto lá da televisão, tira um print do celular e marca eu lá que eu vou repostar tudo depois, beleza? Muito obrigado. Mais uma vez agradecer a FM Filmes. Pix Áudio, tá top demais isso aqui. Obrigado mesmo. Cachaça Mariazinha. Vim, rapaz, tô doido pra tomar uma. Mas doido mesmo. Mandar um abraço pro Adonis também. Sempre deu muita força pra gente. Mandar um abraço pra minha sobrinha linda, maravilhosa, Laurinha. Toda a família dela. A Isabela e o Márcio, sou padrinho, né? Tem que mandar. Tô de olho em vocês, viu? Fiquem com Deus, tô com saudade. Bora de moda, então? Rafa, você ficou bonito com esse chapéu agora, cara. Ficou chique. Lembrando que... Vitão, pega o chapéu pra mim, por favor. Isso, pela Copa, né? Isso, bebê. Galera, estamos fazendo então qual que eu venho? Posso vir nessa aqui? Ou essa aqui é melhor? Essa aqui, vou ir nessa aqui. Gente, ó. Dá uma olhada nesse chapéu. Que maravilhoso. Loja Tocaia Horse. Quase me fugiu o nome da cabeça. Tocaia Horse. Doou esse chapéu pra gente. Então a gente tá fazendo um leilão. Tá em quanto, Mar? 220 foi o lance da Vera. A gente vai reverter tudo isso aqui em alimento, tá, gente? Vai ser revertido em alimentos. Então, galera, um valor simbólico pra gente reverter em cesta básica pra galera que tá precisando. Na live passada a gente fez o leilão de uma cela. E agora vamos fazer o leilão desse chapéu aqui. Tá em 220. Dá seu lance. Bora ajudar quem tá precisando. E tamo junto, gente. Grande beijo pra vocês. E bora de música, que essa live tem muita, muita, muita música pra vocês. Muita música. Daqui a pouquinho tem Alan Dias. Mandar um beijão pro bonde da cachaça de Taboão da Serra, é isso? Beijão pra vocês, gente. Deus abençoe. Obrigado pela presença, viu? Toda a galera do Taboão, os músicos aqui tocaram muitas vezes lá no Taboão, né? A galera aí tocou bastante no Taboão. É, eu? Parei. Bom, simbora então de moda. Mais ou menos assim. O Fabrício, isso é Botex do Kerbar, menino. De novo. Garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu da separação. Hoje choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Garçom amigo, apague a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Traga mais umas garrafas e hoje vou embriagar-me. Quero dormir para não ver oito homens te abraçar. Alô, mãe! Sei que a senhora gosta dessa, hein? Gosto quando a sua mão
e passear no meu corpo. Atrevida minha sainha, minha tiça, minha rainha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar quer te ver dentro do meu. Minha pupila dilata e num segundo ela relata que o meu amor é seu. Eu só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim o puro mel que eu guardei para adoçar o fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem igual você. Não há ninguém, um alto astral. Se amar é um bem que apaga qualquer mal. Chique demais. Essa aqui também que eu quero oferecer, esse pupurri de bolero, pro nosso amigo Jô, da Romaria de Aparecida Nossa Independência de Interlagos. Quero mandar um abraço para todos os integrantes da nossa Romaria Independência de Interlagos. Vou falar os nomes, sabe por quê? Porque os caras estão pegando pesado comigo, entendeu? É, porque o Jô é sensível, não tá nem abrindo o telefone. O Jô é sensível, então, Jô, um grande abraço pra você, viu? Toda a galera da Romaria de Independentes de Interlagos, nossa Romaria de Aparecida, Perninha, meu padrinho Juliano, toda a galera que faz parte aí, são muitas pessoas, o Maurício, Perninha, já falei, né? Doutor Ricardo, o Fabrício, o Matheus, Thiago, o Léo, Paulinho Machado. Um abraço para todos, Fernando Brinco, todos vocês, toda a galera que faz parte da nossa Romaria Independentes, tá bom? Manda um abraço pro Lopes, Carlinhos Lopes, um grande beijo para você, meu irmão, sempre dando aquela força pra gente. Os compadres, tamo junto. Grupo Unidos por uma Paixão? É? Grupo Unidos por uma Paixão doou um cabresto aí pra gente também, vamos ver o que a gente faz, se a gente faz um sorteio. E o cabresto vai ser o leilão junto com o chapéu. Então quem levar o chapéu vai levar o cabresto, fechou? E a foto do cabresto vai aparecer aí? Então tá bom. Vocês querem saber o que é cabresto? O cabresto é o seguinte. Não tem a coleira do cachorro? Cabresto é a coleira do cavalo. Pra ficar mais fácil pra vocês. Entendeu? É isso aí. Pati e Bruno... R$230 no chapéu para a gente reverter isso em alimentos, beleza? E a Maria deu R$240 no chapéu para a gente reverter em alimento. Obrigado, Maria. Simbora, gente. Bora ajudar. Bora ajudar a galera que está precisando no chapéu e o cabresto, beleza? Leva o chapéu e o cabresto. A foto do cabresto vai aparecer aí para vocês alguma hora. Tá bom? Simbora de música? Rapaz, tem muita música para a gente tocar aqui ainda e... Vamos que vamos, daqui a pouquinho, Alan Dias, já vai se preparando, ele já tá ali no backstage, vai se preparando, viu? Mandar um abraço pra galera da Iturã, grande beijo pra vocês, tamo junto, bora? Eita, agora é a hora que eu choro, hein? Ave Maria, puxa menino! Todos os amantes já adormeceram e todas as palavras já se calaram. Já não vive o mundo em que se perdeu, nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir quero ouvir seus passos de volta à minha porta pra dizer que me amava quando estava longe e deixar que amanhã junto nos encontre.
e que passe a ser pelo que hoje é só sonho. E que se acabe os segredos, e que se aumente os desejos. E assim enquanto eu te vejo, que mude o destino por um minuto, e meu corpo encontre seu corpo num prazer absoluto. E assim quando eu te abraço, me aperte em seus braços por um minuto, de um jeito que só você sabe, de um jeito que só eu sei. Já não há razão pra viver pra ser. Dessa vez há de ser, tem que ser diferente. Não me deixe sozinho, nem mesmo pouco. Esse fogo me deixa cada vez mais louco. E que se acabe os segredos, e que se aumente os desejos. E assim quando eu te vejo, que mude o destino por um minuto, e meu corpo encontre seu corpo num prazer absoluto. E assim quando eu te abraço, me apete em seus braços por um minuto, de um jeito que só você sabe, de um jeito que só eu sei. Bom, simbora. Achei que ia subir, mas agora. Tá bom também. Lembrando que tá em 200 e... Vera, 260 no Chapéu e no Cabresto. Paulinho, 280... E a Vera tá ganhando ainda com 290, hein? 290? Calma. 300? Não, 290 já tem. E a Vera? O quê? 300? 300 da Maria no Chapéu no Cabresto, hein? Simbora sim! Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida?
vida vazia. Saudade sua. Um dia nublado, um vento gelado, noite sem lua, vida vazia. De sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? Me diz o que é que eu faço pra você voltar pra minha vida. Vida vazia. Saudade sua. Um dia nublado, um vento gelado, noite sem lua, vida vazia. De sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Também chegando a hora do Alan Dias, hein? Alan Dias vai se preparando aí, rapaz. Alan Dias, pra quem não sabe, é pai do nosso produtor Alanzinho. Você que vai fazer sanfona ou ele vai fazer sanfona? Não sabe ainda? Surpresa? Bora de quê, então? Rapaz, aí eu choro, hein? Mandar um abraço pra Giovana da Donfer, nossa parceira aí, muito obrigado pela presença, um grande beijo, viu? Bora lá? Essas xícaras aqui que eu ganhei das pessoas especiais, que sempre acompanham o nosso trabalho, muito obrigado. Elas também estão tomando uma xícara personalizada, né? Mandar um beijo pra Jaque, ela que me deu essa xícara aqui, ó. Chique demais. Grande beijo, Jack, do nosso fã-clube, tá bom? Pois não. 310? Calma aí, gente. Fala comigo aqui. 330, Maria. 330, Maria, deu já no chapéu e no cabresto. Rapaz, bora, gente, bora. Bora dar o lance aí no chapéu e no cabresto pra ajudar a galera, hein? Bora, vamos reverter tudo isso em alimento, então... Muito obrigado pela ajuda e vamos que vamos ajudar. Enquanto isso, nós vamos cantando para vocês. Simbora! Eu sei. Talvez eu tenha sufocado o teu sentimento. Não consegui sintonizar teu pensamento. Saber o que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei. Será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Que emoção foi te amar. Vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo. Eu derramei por te querer.
alguém que só te engana. Vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. Será que eu me enganei o tempo todo com seu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Que ilusão foi te amar. Vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez. Desse alguém que só te ama, vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. É tão voraz essa paixão. É vendaval e tira paz. Faz confusão. Chega a dar medo. Sabe o segredo do meu coração. É sempre assim, sem avisar, me surpreende. Demais pra mim, quando o celular chega e me rende. Me devora, depois some. Chora. É inevitável te amar assim. Quantas vezes sigo, não és lá no fim. Sempre me entrego. É inevitável poder na paixão. Se tento esquecer, lá dentro do coração. Fica surdo, fica mudo, fica cego. Deixa eu pelo menos falar de nós por um minuto e só voz. Nem precisa me perdoar. Sabe, já não consigo entender. Fiquei a mão pra ver. Diz que agora tanto faz e já não me quer mais. E diz que nunca, nunca, nunca vai me ligar. Na hora que a saudade e a vontade apertar, na busca incessante de outro amor encontrar, tentando achar a saída. Quero esquecer, como se fosse fácil. Apagar tudo assim, matando nossa história a metade.
igreja. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Um descuido, um deslize do meu coração te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar e me ver chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão assim. Mas eu vou voltar te procurar, tentar me redimir de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Por um gole a mais, foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão, e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia, e foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso, e desapareceu. Já não sei mais o que faço nessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa. Pelo amor de Deus. Bom demais. Nossa Senhora. Lembrando que o lance no chapéu e no cabelo já está, hein? Maria deu 360, José Carlos 400 e a Maria 410. Obrigado, Maria! Tem doação de cesta básica aí também, Independência de Interlagos. 10 cesta básica, alô, Independência de Interlagos, minha Romaria de Aparecida. Muito obrigado, viu? Que Deus abençoe. E esse ano, se Deus quiser, Deus abençoar, estaremos lá mais um ano. E muito obrigado, viu? A todos os integrantes da nossa Romaria Independente de Interlagos. Obrigado de coração, vocês são muito especiais pra mim. Vocês sabem disso, eu não preciso falar, né? Te fiz a brincadeira aqui, eu sei que vocês me zoam bastante, mas eu amo vocês e eu sei que vocês me amam. Então, grande beijo, Jô, muito obrigado, viu? Obrigado, Jô, tamo junto, meu irmão. Você mora no meu coração, você sabe disso. Sei toda a sua família. E agradecer meus primos aí de Itacoaxetuba, né? Todos os meus primos, na verdade, né? Mandar um abraço especial aqui, porque senão ele chora, que ele é muito sentimental. O Sidney deve estar assistindo. Se não falar o nome dele, ele vai me xingar no grupo. Então, a todos os meus primos do nosso grupo, todos os meus primos, tios, tias, um grande beijo pra vocês. Tá bom? E daqui a pouquinho, vamos terminar essa sequência aqui. E a Alan Dias já está se preparando ali pra fazer aquele moído com a gente. Muito obrigado a toda a galera que está assistindo a gente aí na live. Muito obrigado, que Deus abençoe vocês, viu? Vocês são muito especiais para mim. Muito obrigado pela ajuda, pelos compartilhamentos, pelas doações. Que Deus abençoe vocês. Muito obrigado mesmo, viu, galera? Tamo junto. E vamos de música, né? Que a gente preparou com muito carinho para vocês. Agradecer mais uma vez aqui nossa patrocinadora oficial, Maria Rodrigues. Maria Rodrigues Joias. Cachaça Mariazinha, vinho Mariazinha. Essa joia aqui e essa cachaça e esse vinho que tá aqui no meu lado. Quem ganhou foi o Ozaki no sorteio. Nosso batera, tá? Mas vamos sortear mais uma cachaça e mais um vinho para a galera que está fazendo as doações. Beleza? Agradecer todos os nossos contratantes quando a gente era músico. Todos os contratantes. Agradecer especialmente o Fabrício, toda a galera aqui do Boteco Snooker Bar. Muito obrigado por ceder o espaço para a gente. Obrigado, Pablo. Tamo junto, viu? Esse bar maravilhoso, essa casa maravilhosa aqui na Zona Sul de São Paulo. Então, quem não conhece, tem que conhecer quando voltar ao normal. Então, vamos de música, então, Júnior Torres? Bora de música. Essa moda é boa demais. Bora de música. Gente,
Lembrando que pode continuar as doações aí, viu? O lance do chapéu. Tá bom. Bom demais. E agora essa próxima música que a gente vai cantar. Fechou. Nos barzinhos, assim, todo mundo tava pedindo, né, Júnior? Sempre pedia pra gente sempre fazer, né? Sempre pedia pra gente fazer e é linda demais. Essas duas próximas músicas aqui, não pode faltar no não nosso pode repertório. Faltar. E eu quero dizer uma coisa pra vocês. Vocês que ainda não conhecem, apresento a vocês Giovanni Menezes. Obrigado. Puxa, menino. Simbora, então. Eita, chega, choro. Alô, tô ligando pra saber como você está. Tava à toa e por isso resolvi ligar pra contar que sonhei com você. Alô, é tão bom ouvir de novo a sua voz. E apesar da distância que há entre nós, tem uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade eu liguei e esse sonho inventei pra te ouvir. E pra contar que chorei, a solidão tava doendo em mim. Oh, eu só menti pra não sofrer. Oh, eu só queria te dizer: tô morrendo de saudade de você. Alô, tô ligando pra saber como você está. Tava à toa e por isso resolvi ligar pra contar que sonhei com você. Alô, é tão bom ouvir de novo a sua voz. E apesar da distância que há entre nós, tem uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade eu liguei e esse sonho inventei pra te ouvir. Pra contar que chorei, a solidão tava doendo em mim. Oh, eu só menti pra não sofrer. Te dizer, tô morrendo de saudade de você. Pra não sofrer. Oh, ah, eu só queria te dizer: tô morrendo de saudades de você. Oh, ah, eu só menti pra não sofrer. Queria te dizer: tô morrendo de saudades de você. Tô morrendo de saudades de você. Tô morrendo de saudades. Bom demais, gente. Giovanni Menezes. E essa próxima música que nunca pode faltar no nosso repertório também. Não pode, né? O pessoal sempre pede. É linda demais. Linda o pessoal demais. Que já conhece o nosso show sabe como é que é. Simbora? Simbora então? Tantas vezes eu menti, até que ela se cansou. Agora quem chora sou eu. O pranto que ela já chorou. Com vocês, Júnior Torres. Nova, novato fui. Grande,
Angels shrugged their off my door. Too little, too late to see, I'm sorry. Now she's not crying. Ela não vai mais chorar. Diz pra mim que o outro alguém já tomou o meu lugar. She's not crying anymore. She ain't lonely any longer. That a smile upon her face, a new love takes my place. She's not crying anymore. That a smile upon her face, a new love takes my place. She's not crying anymore. Top demais, Junior, bate palma em casa aí, gente. Top demais. Agradecer mais uma vez a todos vocês pela presença. Muito obrigado. Mandar um abraço pro nosso parceiro Dinho. E quero aqui, antes da gente fazer essa música, mandar um parabéns aqui muito especial hoje, nesse dia de hoje. Eu deixei agora para depois, porque a pessoa muito especial, meu amigo, meu irmão, Guilherme. Meu irmão, tamo junto. Sabe que eu amo você. Você é um cara que sempre esteve ali comigo. Obrigado pela sua amizade. Parabéns pelo seu dia. Sei que você está assistindo nossa live aí com a sua família. Então, um grande beijo para você, meu irmão. Para toda a sua família, os nossos amigos também. Joãozinho, Erismar, Rinaldo. Grande beijo a todos vocês. Um abração para o nosso parceiro Nísio também, que está assistindo a gente. Nísio, tamo junto. Para o meu irmão João, que está lá em Adamantina. A namorada dele, Jéssica. Toda a galera de Adamantina. O Caio também fez aniversário agora, recentemente. Caio, parabéns. Toda a galera de lá, tá bom? De Adamantina, a galera lá de Panorama, um grande beijo pra vocês, beleza? Tamo junto. Leão? O Elias doou mais um cabresto, então, pra gente colocar junto com o leilão. O leilão já tá em quanto? Não sabe. 410 da Maria no leilão, tá? Então, bora. Bora. Bora dar o lance no leilão, que vai ser revertido esse valor em alimento, tá, galera? Não se esqueçam disso. Mandar um abraço pro Gustavo Presa, Carol, a Manu, linda. Alô, demais. Gustavão. Tamo junto, meu parceiro. Grande beijo pra vocês, viu? Família. Edson, Juan, toda a galera de lá. Tamo junto, viu? Simbora, então? Hora de música? Essa música é muito especial. Música linda demais, que eu amo de paixão, então... Mandar essa aqui, sei que minha mãe gosta muito de estar assistindo. E eu também gosto demais dessa música, que é maravilhosa. Simbora sim. The sunshine over drain, and I'll try to love on.
I'll try my best to be true. Oh darling, I'll try. We've both felt love, we've both felt rain, but I take the sunshine over rain, and I'll try to love only you, yeah, I'll try my best to be true. Oh darling, I'll try. Yeah, I'll try to love only you. Yeah, I'll try my best to be true. Yeah, I'll try with you. Yeah, I'll try. Lembrando que as doações, galera, serão direcionadas às famílias carentes do Grajaú, Parelheiros, Marcilac e região, beleza? Então, ajuda aí. A gente sabe que nessa época de pandemia tem bastante gente passando dificuldade, então bora ajudar, tá bom? Conto com a ajuda de vocês. Muito obrigado por estar assistindo a nossa live. É um prazer imenso estar aqui cantando para vocês. A gente preparou isso tudo com muito carinho e muito amor para vocês, tá bom? Obrigado demais, demais. Chique demais. Então, para agitar o nosso leilão, tem um chapéu, dois cabrestos e agora tem um baixeiro do Aras Trilho da Marcha, do nosso parceiro Thiago e Arielle, que fizeram a doação. Muito obrigado, viu? Tamo junto, meu irmão. Obrigado, Thiagão, por toda a força que sempre deu. E simbora. Galera, façam seus lances, façam as suas doações, beleza? Bora ajudar e vamos que vamos. Simbora de moda, então? Lembrando que quem fizer a doação tem mais um sorteio da cachaça e um vinho. Uma pessoa vai ganhar uma cachaça, outra pessoa vai ganhar um vinho. Então, simbora de moda que o povo quer ouvir nós cantar. Simbora! Você agora vai decidir qual de nós dois será o homem que você quer para viver. Assim não posso continuar. Você me encontra durante o dia e quando é noite tem que voltar.
Se eu tiver duas camisas e alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas com amor sou egoísta, eu não quero sentir um sócio, jamais querida, ou sentirei. Já tomei cachaça, já tomei vinho, já fiquei bebo acompanhado, já fiquei bebo sozinho. Mas de todas as cachaças que bebi na vida minha, não tem cachaça melhor que a cachaça Mariazinha. Oh! Decidi qual de nós dois será um homem e você quer para viver. Assim não posso continuar. Você me encontra durante o dia e quando é noite tem que voltar. Se eu tiver duas camisas e alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas com amor sou egoísta, eu não quero sentir um sócio, jamais ferida, consentirei. Seguinte, Giovanni. E agora? Tá com fôlego aí? Um pouquinho. Tá? Mais vamos ou tentar menos. Então? Como é que você tá? Bora, eu tô mais ou menos. É. Se eu tiver tomando um outro, então. Eu também. Simbora então? Se eu tiver duas camisas e alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas o amor sou egoísta, eu não quero sentir um sócio, jamais querida, consentirei. Amigo, ainda continuo apaixonado, mas confesso que no amor pouquinho tem Alan Dias, o pessoal tá cobrando aqui o Alan Dias na live, hein, Alanzinho? Aí é responsabilidade sua, tá? Fala aí. Ô, meu povo, não falei nada ainda pra não tomar muito tempo aqui da live, que os meninos tá naquela sede de tocar, mas daqui a pouco tem Alan Dias aí ao vivo e eu, Alanzinho. Ai, pai, para. Os caras abastecendo água aqui. Tô tomando uma aguinha também nessa xícara. Chique demais. Júnior Torres. Moral, hein? Giovanni achou ruim que ele tá só com a garrafinha ali. Pois não é, ganhou cadê, uma cadê minha caneca também? Tem que providenciar aí, cadê? Agradecer mais uma vez o Boteco Snooker Bar aqui, que forneceu espaço pra gente. Lugar top aqui, que antes da pandemia nós frequentava com força aqui, né? Rapaz... Aqui era point, hein? Ah, era com vontade aqui. A Sônia, mãe do João. Sônia, um grande beijo. Um grande beijo pra você, Sônia. Sempre me recebeu muito bem. Deus abençoe, viu? Um beijão, Sônia. Agora? É agora? Pode ser, pode ser. Uhum. Toco. É, precisava de um pedestal. Pega o meu aqui. Não cabe, né? Não, então deixa. Então toca, eu vou cantar.
Manda um abraço pro Galeguinho da Pisadinha, toda a galera do Casquito. Casca, um grande beijo pra vocês. Tá bom? Será que não vai caber mesmo? Nem se a gente apertar assim, não vai? Será? Essa aqui eu vou tocar. Eu quero oferecer essa música também, a composição minha. Essa música chama-se Romaria de Santo Amaro. Então quero oferecer a todos os romeiros de Santo Amaro, todo o pessoal da nossa Romaria. Um grande beijo a todos vocês, todos os romeiros. Essa aqui é pra vocês, tá bom? Eu faço ela. Deixa eu só pegar o pedestal. É, lembrando, galera, quem quiser fazer a doação, o nosso QR Code está aqui do lado direito da tela. Se você quiser doar alimento, o que vocês quiserem, cesta básica, álcool em gel. E lembrando que ainda está rolando o leilão do chapéu, dois cabrestos e o baixeiro do Trilho da Marcha para a galera aí. E as doações serão para as famílias carentes da região do Grajaú, Parelheiros, Marcilac, né? E região ali, né? Vamos que vamos. Tá bom demais. Qual que eu vou tocar isso aqui? Eu toco. Tá vindo ali o... Né? Vai falando aí. E não se esqueçam das doações aí, então, galera, para as famílias que estão precisando. Mande essa live aí para seus amigos. Tira uma foto. Vamos levantar a hashtag Junior Torres... live Junior Torres, beleza? Obrigado. Obrigado. Acho que a galera te conhece de algum lugar. Mandar um beijão pra tia Maria, tio Kiko tá assistindo a gente. Paz nosso batera Ozaki. Beijão, tia Maria, tio Kiko. Quem sabe faz ao vivo, tem que até afinar também o bicho aqui, né? Senão não vai, né, Júnior? Não dá, né? Isso aí, gente. Logo mais, Alan Dias, o pop do forró, vai fazer umas com nós aí, viu? Vai ser bom demais. Os vaneirão. Pensa nos vaneirão, hein, velho? Alan Dias, o pop do forró. O pessoal já tá pedindo vocês, já tá aqui, viu, gente? Ele tá ali no cantinho. Ele já tá aqui já. Tá aquecendo. Aí. Simbora então, essa aqui é a todos os romeiros, Romaria de Santo Amaro, composição minha, mais ou menos assim. Amanhecer, mês de abril. É chegada a hora de mais uma tradição no Brasil. Já arriei meu cavalo com a estraia de alpaca que ficou de herança do meu velho amado. Agradeço ao meu pai por ter deixado essa lição, a ter fé no bom Jesus e respeitar a tradição. Ô Maria de Santo Amaro, é inevitável meu coração acelerado. Ô Maria Santa Amarense, os meus olhos choram de tanta emoção que meu coração sente. Horas da manhã,
esqueci. Alameda, passando em frente à igreja, Catedral de Santo Amaro, pra receber nossa bênção do Padre querido e amado. A partir de agora vamos seguir na peregrinação, montados em nossos cavalos, em meio à civilização. Ô Maria de Santo Amaro, é inevitável meu coração acelerado. Ô Maria Santa Amarense, os meus olhos choram de tanta emoção que meu coração sente. Agora no pé do morro já vejo uma pequena luz chegando em nosso destino, Pirapora do Bom Jesus. Obrigado, Pai amado, por me livrar de todo mal, proteger nossa viagem, principalmente meu animal. Também quero agradecer a mãezinha Nossa Senhora por ter nos guiado de casa até chegar em Pirapora. Ô Maria de Santo Amaro, é inevitável meu coração acelerado. Ô Maria Santa Amarense, os meus olhos choram de tanta emoção que meu coração sente. Ô Maria de Santo Amaro, é inevitável meu coração acelerado. Ô Maria Santa Amarense, os meus olhos choram de tanta emoção que meu coração sente. Ô Maria de Santo Amaro, tem que respeitar do jeito que é, com muito amor e carinho, tradição, amizade e fé. Obrigado, gente, a todos os rombeiros. Tamo junto. Rapaz, fiquei meio nervoso nessa música, hein? Mudança. Rapaz. Vamos fazer então? Daqui a pouco os caras vão trocar aqui então, é isso? Aqui, ó. Pra não ficar na frente de ninguém. Bom. Daqui a pouquinho, Alan Dias fazendo muita música com a gente. Depois desse bloco aqui. Lembrando que o leilão, galera, tem que fazer o lance aí, chapéu, dois cabrestos e o baixeiro do Trilho da Marcha. Dê o seu lance, vamos que vamos. Sim, bora sim. Vamos ajeitar aqui. Segura aí, segura aí. Não tava ouvindo vocês.
agora eu tô. Agora eu tô escutando. Essa aqui é pra família Valinho, pra toda a minha família também. Essa aqui é a parte que eu falei que é especialmente pra vocês. Toda a minha família, tamo junto. Essa aqui é pra vocês. Vamos que vamos. Diferente, bora mudar. Vem nessa vibe assim. Não sei por que você se foi. Quantas saudades eu senti. E de tristezas vou viver. E aquele adeus não pude dar. Você marcou a minha vida. Viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro. E a solidão que em minha porta bate. E eu gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Quando o inverno chega, eu quero estar junto a ti. Pode o outono voltar. Muito bem, cabelo. Eu quero estar junto a ti. Nossa. Porque é primavera. Te amo. É primavera. Te amo, meu amor. Trago essa rosa. Para lhe dar, trago essa rosa. Para lhe dar, trago essa rosa. E você é algo assim. É tudo pra mim. É como eu sonhava, baby. Você é mais do que sei. É mais que pensei. É como eu sonhava, baby. Sou feliz agora. Não, não vá embora, não. Não, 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 não. Oh, oh, oh. Eu meio que já avisei. Não levar a sério o nosso caso de amor. Eu sempre fui sincero e você sabe muito bem. Eu bem que te avisei. Não levar a sério o nosso caso de amor. Eu sempre fui sincero e você sabe muito bem. Eu não te prometi nada. Nada. Oh, nada. Hoje resolvi mudar. Vou deixar de te amar. Hoje resolvi mudar. Vou cantar. Juro não ser mais um bobão. Hoje resolvi mudar. Vou cantar, vou cantar. Que pena, que pena, que pena.
acorde. Na queda mais tensão ela é a voz da minha guerra, meu estado de espírito, a minha proteção. Que pena, pena, que pena, que pena. Essa menina mulher, pele preta, dos olhos azuis, sorriso branco, não está me deixando dormir sossegado. Será que ela não sabe que eu fico acordado, pensando nela todo dia, toda hora, passando pela minha janela todo dia, toda hora, sabendo que eu fico a olhar com malícia a sua pele preta. Ô malícia, seus olhos azuis. Ô malícia, e o seu sorriso branco. Ô malícia, seu corpo todo enfim. Ô malícia. Só faz barulho aí de casa, ei! Um pouquinho das coisas que a gente curte também, fora o sertanejo, pra vocês. Amo demais. Agradecer mais uma vez, FM Filmes, Pix Áudio, top demais. Muito bom mesmo, qualidade top, indico a todos os amigos cantores. Entre em contato com a galera que eles são top demais, gente boa demais, muito profissionais. Vamos que vamos? Chamar aqui agora no palco ele, Alan Dias, o pop do forró. Chega pra cá, Alan. Tá bom. Simbora, Alan. Venha, venha aqui pro povo te ver. Venha dar um alô pra galera. Venha dar um alô pra galera. Olha o microfone lá. A galera conhece esse cara aqui demais da cor. Júlio Torres, esse é moral. Tamo junto. Gente, esse cara aqui é o cara que me ensinou muita coisa. Rapaz, nos palcos da vida eu nunca vi um show animado e lotado igual desse cara, não. Ele vai, ele pega a sanfona e vai nas mesas e faz o povo dançar, ninguém fica parado. Então, obrigado, viu? Obrigado por estar aqui com a gente de coração. Alanzinho, nosso produtor, seu filho, né? Não tem nem o que dizer, né? Tá aí com a gente. E se mora cantar, então? Você viu fala o bigode? Com o, povo. O bigode dele como é lindo? Tá imitando você. Tá, ele viu? Tá. Parabéns aí, velho. Obrigado, live linda, linda, linda. Obrigado, parabéns, gente. Obrigado, obrigado mesmo. Obrigado, gente. Tô sem voz, voz rouquinha, mas vamos fazer alguma vamos coisa. Fazer, vamos fazer, vamos fazer. Vamos fazer alguma coisa. Isso aqui, obrigado a todos que estão. Domingão, Água Dura, diretamente de Santo Antônio de Jesus, Bahia. Joaquim Ferreira, Ibirapuã, Bahia. Nosso amigo Barriga, família do Barriga, tá todo mundo curtindo a gente aí. Galera, Pinheiro lá de Fortaleza, pedi para mandar um alô para ele. E o povo aqui do Sesc, Sandrinha, Paixão, nossa turma, né? Que acompanha a gente no nosso forró. Né, Júnior? Bom demais. Lembra, gente, só deixar um recado para vocês, lembrando que as doações serão encaminhadas para as famílias carentes da região do Grajaú, Parelheiros, Marcilac e região, tá bom? E quem doar... participar da doação, vai ter o sorteio ainda de mais um vinho e mais uma cachaça. Já experimentou a cachaça, Mariazinha? E a cachaça... é chique, hein? Olha o bicho fingindo que tá bebendo chá, bebendo água. Não, é água, pode ver, ó. É água. Eu e o Alanzinho. Meu Deus. Daqui a pouco duas pessoas têm a chance de ganhar, então é o vinho e a cachaça no sorteio, beleza? Lembrando que o leilão tá rolando ainda, né? Um bacheiro, dois cabreços, o chapéu. Tá em 410 pela Maria. Bora, gente. Bora fazer o lance aí. Vamos acertar esse trem. Fechou? Chapéu merece muito mais que ele. Cadê o chapéu? Mostra tá o chapéu ali. Aí. Mostra aí. Chapéu lindo, caralho. Pra Leandro, não? Fazer chique, o... né? Olha. Olha. Coisa mais linda. Hã? Já tá em 410? 410. É a Maria. Simbora Maria, fazer o lance, galera, e ajudar essa galera que tá precisando. Tamo junto. Obrigado, viu? Simbora cantar? Vamos, me forró. Simbora. Daqui a pouco pega a sanfona. Ah,
Vai lá, vai. Hoje eu vou na sua casa, me espere no portão, coração desarrumado, confundindo de solidão. Juro que me arrependi. Para o barrigo. Falta você perdoar. Não aguento essa saudade. Esse amor vai me matar. Juro todo. Sou passarinho que voa. Querendo voltar no ninho. Na escuridão da noite. Fala, Japinho. Eu já procurei abrigo no braço de outra pessoa. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Ei, Maria. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Ô, oh, paixão. São poder! É o bigode mais sexy do Brasil, Alan Júnior. Ele tá com um bigodinho de diferente. E é seu fã. Olha a cara do safado. Alan Júnior. Falta você perdoar. Não aguenta essa... Parece a Rede Globo, ó. Tá bonito aqui. Esse amor vai me matar. Sou passarinho que voa, querendo voltar pro ninho. Para, gente. Na escuridão da noite. Alô, Japão Salles. E bem longe, alô, Costinho. Alô, Baixão. Se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Mariazinha agora. Mariazinha da cachaça. Mariazinha. E um abraço ao nosso querido Frank Aguiar. Frank que tá ligado Aguiar. Em nós. Seu fã, viu, Lacho? Frank Aguiar. Tá ligadinho na live aí também, mandou um vídeo pra gente. Obrigado, meu irmão. Tamo junto, Frank. Essa é pra beber cachaça. As botas. Toda vez que a gente briga, ela diz que vai embora. Aquela mala me assusta, fruta do lado de fora. Quando a gente quebra o pau, se meu pique ela sai. Fico doido de saudade, aí eu bebo pra carai. Aí eu bebo, bebo pra carai, bebo pra carai. Bebo, alô Domingão. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra carai, bebo pra carai, bebo pra carai. Melhor sofoneiro do Brasil, Alan Júnior. Alô, Javão. Alô, Japinho. Alan Dias, o pobre do forró. De repente ela volta, toda cheia de alegria. Nem parece que a gente brigou naquele dia. Eu boto a mala pra dentro e pra cama a gente vai. E depois de tanto love, aí eu bebo do trabalho. Aí eu bebo. Bebo pra carai, bebo pra carai. Bebo
pra caralho, aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, virou meu fã. Bebo pra caralho, bebo, puxa lá. Só quer ser um rei. Fala, Júlio. Assim, ó. E se eu bebo, é problema meu. Se eu vivo na noite, é problema meu. Se eu gosto de bar, é problema meu. Não uso do seu dinheiro, da minha vida cuido eu. Mais uma vez. Vamos fazer mais uma vez, seu bebo. Patrocínio Mariazinha. Cachaça Mariazinha. Cachaça Mariazinha. E se eu bebo, é problema meu. Se eu vivo na noite, é problema meu. Se eu gosto de live, é problema nosso. Não uso do teu dinheiro, da minha vida cuido. Bom demais. Joaquim Ferreira, diretamente de Ibirapuã, Bahia. Lembrando que se eu bebo é problema meu e eu bebo, bebo cachaça Mariazinha, viu? Cachaça Mariazinha é mais top. Falar em cachaça, me dá licença um pouquinho, peraí. Cachaça Mariazinha, galera, encomenda e tá, tem delivery. Maria Rodrigues Joias, entra lá. Ó que joia linda. Dá pra pegar aqui, ó. Isso aqui é tudo mentirinha, tá tudo... Essa vazia, já tomei, aqui é tudo pra... Ó, coisa linda. Mas daqui então, a pouco entra lá tomar uma. Nas redes sociais, Maria Rodrigues Joias, Cachaça Mariazinha, tem muita coisa boa. Essa aqui quem ganhou foi o Ozaki no sorteio, acredita? O baterista ganhou. Batera? Aliás, não esse batera, aquele. Trocou agora os batera. Aquele lá. Ganhou. Você dá risada. Mandar um abraço pra toda a equipe da Mariazinha, toda a equipe da Cachaça Mariazinha. Obrigado, viu? Tamo junto. Simbora? Bora. Obrigado a todos que estão curtindo a gente aqui no Alan Dias e Júlio Torres. É moral. Top demais. Bora? Pra matar a saudade. E nessa casa tem goteira. Pinga-ni-mi. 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 E nessa casa tem goteira. Pinga-ni-mi. Pinga-ni-mi. Pinga de mim. Aí, hoje é sério. Ei, batera, é doido, ao vivo. Em janeiro vamos fazer ao vivo. Vamos. Lá no bairro onde eu moro, tem alguém que eu adoro. Ela é minha ilusão. Meu sofrimento é profundo, não quero nada no mundo se ela não me quiser. Marcelazinho! Estou amando demais, esquecê-la não sou capaz. Eu preciso dar um jeito. Se eu ver em outros braços, vou fazer um tal regaço e meter pinga no peito. E nessa casa tem goteira. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. E nessa casa tem goteira. Pinga na banda, pinga na banda, pinga, chá no chão. Já pode dizer show, papai. Alô, alô, Mr. M. Mr. M. Eu estou apaixonado, muito doido e enciumado daquela linda mulher. Alô, José Pedro! Meu sofrimento é profundo, não quero nada do mundo se ela não me quiser. Estou amando demais, esquecê-la não sou capaz. Eu preciso dar um jeito. Alô, Marlene do Rio Pequeno!
Se eu ver ele outros braços, vou fazer um tal regaço e meter pinga no peito. E nessa casa tem goteira. Pinga-me nós, pinga-me nós, pinga-me nós. Alô, será? Tem goteira. Pinga-me nós. Eita, Mariazinha! Eita, meu amigo Paixão! Isso é Alan Dias, o pop. Curte a vida que a gente só leva da vida, a vida que a gente leva. Quem gostou, faz barulho em casa, aê! Moçada aí da internet. Esse é Alan Dias, o pop do forró, esse cara que eu sou fã demais da conta. Obrigado, né? Um prazer ter você aqui na nossa live, viu? Tamo junto, tá? Obrigado, moral, moral, obrigado, moral, obrigado, obrigado, obrigado. Cara que me ensinou muita coisa. E obrigado, Júnior, por você dar lá. Me arrepia todo. Meu filho aí, que é teu fã pra caralho. Você é doido, nosso produtor. Bom, esses meninos, Giovanni, todos banda linda. Pessoal bacana, e você fazendo um trabalho bacana, com responsabilidade, isso que é bom. E eu vou ser, daqui o ano que vem, eu vou ser um produtor de vocês também, assim, um produtor principal, eles dois, mas eu vou estar envolvido. Vai tá lá, com certeza. Papai com certeza. Tá velhinho, mas tá bacana. Alô, junto, Joaquim obrigado. Ferreira, diretamente de Pirapuã, Bahia. Tem o pessoal de Pilão Arcado, meu amigo Tim Maia, curtindo lá em Pilão Arcado, meu amigo Pinheiro lá em Fortaleza, Mundinho, Marcial, lá de Pirapuã, Bahia. A galera grande aí curtindo a gente, viu? Obrigado, Mariazinha, por dar essa oportunidade bacana, viu? Vamos de forró! Ai, que pena, queria fazer mais uma, mas disse que o tempo acabou! Bora, bora fazer então, vai. Vamos fazer, rapidinho. Morango do Nordeste. Rapidinho, isso, pro Frank. Pra lembrar do Ceará, pra lembrar da Bahia. E o Frank mandou o vídeo pra gente lá, né? Foi, tá, o Frank Aguiar, cara bacana. Gente boa demais. Fã de Júnior Torre. Mandou um vídeo. Vamos fazer uma pra você, tá, pai? Ah, se tivesse uma cachaça aqui. Obrigado, falou! Frank Aguiar, um grande beijo pra você, meu irmão. Obrigado, tamo junto. Ao vivo! Alan Dias. Estava tão distante quando ela apareceu. Os olhos que fascinam, estremeceu. Ei, Júlio! E meus amigos falam que eu sou demais. É somente ela que me satisfaz. Somente ela que me satisfaz. É somente ela que me satisfaz. Você sacolheu o que você plantou. Por isso que eles falam que eu sou sonhador. E diz o que ela significa pra mim. Se ela é o morango aqui do Nordeste. Sabe, meu beijo, sou cabra da peste. Apesar de colher as batatas até. E com essa mulher eu vou até pra guerra. Sim, bom! Vai! Ai, é amor! Ai, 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 é amor! É amor! Marezinho! Alô, Sandrinha! Vem! Obrigado, meus amores! Fiquem com Deus! Uma boa noite! Passando essa pandemia, ah, fazer ao vivo! É amor! Ai, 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 é amor! É amor! Alô, barriga! Alô, Costinha. Eu vim do Piauí, Bahia, Ceará, Pernambuco. Valeu.
saudade. Obrigado. Valeu. Celandia, gente. Tchau. Obrigado, Lan. Obrigado, viu? Tamo junto. Obrigado demais. Esse cara me ensinou muita Parabéns coisa. Parabéns à banda. Sou fã. Moleque show. Cantar com um cara desse é doido. Tamo junto. Obrigado. Obrigado, Júnior. Obrigado, sou seu fã. Valeu. Seu fã. Tchau. Estão fechando, a produção falou aqui. Fechando o leilão, quem ganhou foi a Maria 410. Alô, Maria! Obrigado, viu? Obrigado. Maria, nossa patrocinadora oficial. Maria, queria chamar você aqui rapidinho para você falar um pouquinho aqui pra gente. Nossa patrocinadora oficial, Cachaça Mariazinha, Vinho Mariazinha e Joias Maria Rodrigues, beleza? Deixar a palavra com você agora, mulher, chega pra cá. O chapéu que é dela, pega aí, então. Chapéu que é dela. Aê, é seu. Aí sim. Chama na pegada que o homem é bom demais. Parabéns, Elandia, show de bola. Prazer, vem cá falar comigo, pode, não pode? Esse homem é porreta, me lembrou Minas Gerais. É o forrozão lá de Minas, o trem é bom demais. Parabéns, viu, show de bola. Obrigada por participar com a gente. Parabéns para você, dá força para os meninos aí, a cachaçaria moral, viu? Obrigado, obrigado. Gente, eu estou super feliz mais uma vez por estar fazendo com o Júnior Torres a segunda live, porque a primeira foi um sucesso, né? E estamos juntos toda vez que você precisar, Maria Rodrigues, Joias, Maria pessoalmente, estamos juntos. Acho que eu posso considerar sua madrinha, né? Cachaça Mariazinha, Joia, Pessoa, é um prazer. E tudo que vocês fizeram para ajudar a gente, eu estou nervosa, estou tremendo, sou assim mesmo, é de coração e vai ajudar muitas pessoas que estão precisando, né, Júnior? Levamos muito alimento às pessoas que estavam necessitando. E, mais uma vez, a gente vai conseguir ajudar mais pessoas e vem mais projetos legais aí para a gente em prol do próximo. Obrigada mesmo, todo mundo que está aí assistindo, dançando, bebendo, curtindo com a gente, mesmo nesse momento que a gente não pode estar todo mundo junto. Mas logo, logo isso vai passar e estaremos todo mundo reunido, dançando com o Júnior, né? Nos shows aí que contratarem ele, nós vamos estar presentes. Obrigada mais uma vez, tá? Parabéns aí para a equipe, show de bola. Obrigada, Alan, show. Obrigada, viu? Obrigado, Maria. Deus abençoe, viu? Gente, muito obrigado. Essa é a Maria, nossa patrocinadora oficial. Sempre deu essa força aqui pra gente. Chique demais. Então, gente, não se esqueçam. Entra lá nas redes sociais. Cachaça Mariazinha. Beleza? Maria Rodrigues Joias. Tá bom? Lembrando que a cachaça e vinho tem delivery. Beleza? Quero aqui, mais uma vez, chegando nos momentos finais, agradecer FM Filmes, Pix Áudio. Obrigado, viu? De verdade, rapaziada, obrigado, valeu mesmo. Bora fazer a nossa sequência aqui. Quero aqui agradecer mais uma vez Giovanni Menezes. Siga lá nas redes sociais, @ Giovanni Menezes Oficial. Segue nós. Matheus Coelho, Victor Filgu, Rafa Luca, Alan Júnior Produtor, Daniel Ozaki, beleza? Muito obrigado, não esquece de seguir lá também, Júnior Torres Cantor. E foi um prazer imenso aqui com vocês. Hashtag, não esquece de postar a foto, é hashtag, tá? Hashtag Live Junior Torres, beleza? Simbora fazer essa sequência aqui boa demais, que tava faltando ela, hein? Chegou a hora. Alô, Matheus! Bora, bebê! Simbora? Deixa o Rafa ajeitar. Simbora? Vamos assim! Para de se enganar, para de se machucar. Tá quebrando cabeça. Ei,
admite aí, tá com saudade de mim, saudade do meu beijo. Esse seu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem volta aqui pro seu nego. Esse seu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem volta aqui pro seu nego. Vem! A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, que tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama, então pra que tu se engana? Esse seu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem volta aqui pro seu nego. Esse seu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, e vem volta aqui pro seu nego. A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, que tu ainda me ama. Sabe que tu quer voltar pra minha cama, então pra que tu se engana? Não dá pra segurar a dor de um coração. Eu acho que não. Deixei tudo que eu amava pra te dar atenção. Deixei meu cachorro de nome dourado, a vida de gado que eu sempre amei. Deixei meu cavalo de nome trovão, me espora meu laço e meu velho gibão. Eu acho que não. Cidade não é ambiente pra vaqueiro, não. Eu acho que não. Se for pra viver desse jeito, eu não aceito não. Saudade da fazenda, rodão de viola, meu pai de espora, os amigos vaqueiros. Saudade da minha antiga viola e do boi cigano que papai me deu. Eu acho que não. Cidade não é ambiente pra vaqueiro, não. Eu acho que não. Piseiro, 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 será que dá? Vou me enrolar nesse fio aqui. Vamos ver. Ai, agora esqueci. Vem! Deixei meu cachorro de nome dourado, a vida de gado que eu sempre amei. Deixei meu cavalo de nome trovão, me espora meu laço e meu velho gibão. Eu acho que não. Cidade não é ambiente pra vaqueiro, não. Eu acho que não. Se for pra viver desse jeito, eu não aceito, não. Vamos também. Isso, assim mesmo. Eu
Eu sei que você fala por aí que não. Jura que é de pedra o seu coração. Mas a madrugada vem me procurar. Vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. E o meu corpo era só diversão. E o nosso combinado era não ligar o reggae. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. Cheiro de amor no ar. Cheiro de amor no ar. E saiu na madrugada e viu que tava errado, tá desesperado. Louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. É! Eu sei que você fala por aí que não. E jura que é de pedra o seu coração. Mas a madrugada vem me procurar. Vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. E o meu corpo era só a diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta das roupas pela casa. Cheiro de amor do cheiro de amor no ar. E saiu na madrugada e viu que tava errada, tá desesperado. Então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Eu sei que você fala por aí que não. E jura que é de pedra o seu coração. Mas a madrugada vem me procurar. Vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. E o meu corpo era só diversão. Nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa. Cheiro de amor no ar. Cheiro de amor no ar. Sai na madrugada. Alô, Thiago Nunes, é isso aí. Dá pra me entregar. Então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Muito obrigado a todos vocês por participarem dessa live linda demais. Obrigado de coração, que Deus abençoe cada um de vocês. Agradecer essa banda maravilhosa. Muito obrigado. Obrigado, amor. Obrigado pela presença aqui, obrigado pela força, pela ajuda com essa produção. FM Filmes, Pix Áudio, eu recomendo, pode contratar que é top. Gabriel Viana, obrigado. Tamo junto. Simbora de saideira, fugindo um pouquinho do sertanejo. Essa aqui, todo mundo conhece, todo mundo canta. É assim. Giovanni Menezes, fica à vontade. Então, queria aproveitar agora todos os momentos finais, né? Queria agradecer primeiramente, obrigado aí mais uma vez, a galera que tá fazendo a filmagem, top demais. Todo mundo que doou, que fez o lance, né? E agradecer você também, né? Mais uma vez por ter me chamado tamo aqui. Junto, sei que tá, é louco. Tamo junto sempre, mas é sempre bom, né? E, gente, eu queria falar para todas as pessoas que gostam de mim, familiares, que eu tenho uma... Alô, amor, tá me ouvindo? Tá aí, ó. Alô, amor! Alô, amor. Tem um anúncio pra falar pra vocês que eu e minha esposa Silvia, a gente vai ter mais um filho. Aê! Estamos grávidos! Vamos ser papais mais uma vez. Além do Deus Miguel, abençoe, agora, irmão. Vai ter mais um irmãozinho aí. E se for menina, é dupla sertaneja, né? Vamos ver. Se for menina, aí vamos investir. Vamos ver. Parabéns, mano. Obrigado, Deus abençoe, viu? Vocês e o Silvia. Silvia, Deus abençoe, viu? Vai ter mais um herdeiro pra família aí. Mais um herdeiro. Fechou? Bom, gente, agradecer aqui então mais uma vez todos vocês. Muito obrigado, galera que assistiu a live. Giovanni, parabéns, que feliz demais. Obrigado. Eu já sabia, então.
Agradeço a todos vocês, agradecer mais uma vez a equipe FM Filmagens aí, FM Filmes, né? Pix Audio, muito obrigado. Mais uma vez, galera, quando acabar essa pandemia, vocês têm que vir nesse lugar aqui, ó. Boteco Snooker Bar, beleza? Atendimento top, qualidade em todos os produtos. Eu não tenho nem o que falar. Tudo que oferece aqui é de qualidade, é top. Na minha opinião, uma das melhores casas aqui da nossa Zona Sul, São Paulo. Pode vir pra cá quando acabar, claro, né? Agora não, tá fechado. Mas tem delivery, né, Fabrício? Tem delivery. Tem delivery, tem... Pode pedir. Tem pizza agora também, né? Top demais. Essa casa linda, maravilhosa. Pablo, quer falar alguma coisa? Tem alguma coisa pra dizer? Márcio, tem alguma coisa pra dizer? Essa casa é top demais. Boteco Snooker Bar, então, mais uma vez, pedir a todos vocês que entrem lá, curtam a página no Facebook e no Instagram, Boteco Snooker Bar. Essa casa linda, maravilhosa, que oferece muita qualidade a todos vocês, beleza? Muito obrigado pelo espaço, viu? Deus abençoe vocês, muito obrigado pelo espaço de coração. Alan, muito obrigado. Obrigado, equipe Cachaça Mariazinha. Vamos que vamos, toda a nossa produção. Alan Júnior, produtor, muito obrigado, irmão. Obrigado de verdade. Simbora, de saideira, mais ou menos assim. Gabriel Viana. Mas eu me lembro, você implicava comigo. Mas hoje eu vejo que tanto tempo me deixou muito mais calmo. O meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito e eu te achava tão chato. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver é uma arte, é um ofício, só que precisa cuidar. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. Porque o amor pode estar do seu lado. Tira o pé do chão, o amor. Que aquece a alma. O amor tem sabor pra quem bebe a sua água. Quase nem lembro que já estive sozinho. E um dia seria seu marido, seu príncipe encantado. Com filhos, nosso apartamento, fim de semana no sítio. Ir ao cinema todo domingo, só com você do meu lado. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e destino. Viver é uma arte, é um ofício, só que precisa cuidado. Pra perceber que olha só pra dentro é o maior desperdício. Porque o amor pode estar do seu lado. Tira o pé do chão, o amor. Yes!
muito obrigado a todos vocês. Quero apresentar aqui na bateria e também tocou guitarra, Matheus Coelho. Do bom pra baixo, ele, Victor Hugo. Guitarra, Rafa Luca. Guitarra, ele que tá na bateria agora, tá na guitarra, Daniel Ozaki. Obrigado, Japa. Top demais. Os caras colocou cena enrascada aí. Obrigado, irmão. Na sanfona, Alan Júnior produtor. No teclado, ele, meu parceiro das antigas, desde o começo, Giovanni Menezes. Muito obrigado, gente! Tamo junto! E pra fechar, sai do chão! Aê! O amor é o calor e aquece a alma. O amor e sabor. Bebe a sua água. O amor é o calor que aquece a alma. O amor é sabor pra quem bebe a sua água. Obrigado, gente. Valeu, até a próxima. Tamo junto, Deus abençoe. Muito obrigado. Essa vida cumprida a só. Sou caipira,
Rolando, deixa que eu